A natureza, todos os seres, você. Essa conexão não pode ser perdida. Ela é o que dá sentido a tudo. Nos faz sentir o amor, a felicidade e a luz à nossa volta. E a gratidão por tudo. A felicidade está nas pequenas coisas, nas grandes e na sutileza de tudo que existe entre elas. Vamos começar encontrando a sua posição confortável, enquanto você começa inspirando fundo. E soltando o ar devagar. Se permita simplesmente se entregar a esse momento. Sinta o chão embaixo de você te apoiando. Sinta o seu coração gentilmente se acalmando enquanto você acolhe uma sensação mais profunda de relaxamento para o seu corpo e para sua mente. Inspira e expira. Começando a curtir esse momento de pausa, de calma. Agradecendo a você mesmo por encontrar um tempinho no seu dia para dedicar para você, para sua saúde e o seu bem-estar. Permita-se se manter presente nesse momento, nessa energia consciente e calma. Conscientemente, deixa embora qualquer preocupação ou tensão que você ainda possa estar segurando em você. Inspira e com cada expiração solta. Deixa embora qualquer tensão para fora do seu corpo e para fora da sua mente. Inspira e expira. Com seus olhos fechados, comece a visualizar você mesmo, sentado em um lugar calmo na natureza. Visualize você nesse lugar bonito, se sentindo seguro e protegido. Note o que você vê. Note as cores do céu, as árvores por perto,
o barulho da leve brisa passando suavemente, a textura do solo onde você está, as plantas, o ar, a calma. Um dia agradável, com um solzinho suave. Sentado nesse lugar, veja se você consegue sentir a sensação agradável do sol batendo na sua pele. Sinta a sensação agradável de paz tomando conta do seu ser. Sinta. Sinta a natureza te acolhendo. O leve vento beijando seu rosto. Sinta a energia desse lugar de paz, de luz. A energia de amor que te acolhe por todos os lados. Essa energia que está à sua volta e que nos mostra que tudo na nossa vida está acontecendo como deveria ser, no seu tempo. Então inspira e expira. Se mantendo conectado com o seu coração, enquanto você se entrega mais e mais profundamente a esse estado de calma e tranquilidade. Se mantenha conectado com essa linda energia de amor e calma que te conecta com toda a existência. E deixa essa energia te guiar para o sentimento de gratidão. Inspira. E expira. A gratidão é uma das ferramentas mais poderosas que podemos usar para acolher a felicidade e o real contentamento nas nossas vidas. Então, enquanto você está aqui, nesse sentimento gostoso de muita energia de amor à sua volta, sinta esse amor preenchendo o seu coração, enchendo ele de luz, brilhando cada vez mais. É tanto amor e tanta luz que começa a transbordar para fora de você, se espalhando por todo o universo, chegando nas pessoas que você ama, seus amigos, sua família, a sua comunidade. E chegando em todos os cantinhos do mundo, para as pessoas que precisam desse amor, desse carinho, da sua luz.
a sua luz com a intenção de trazer um pouco mais de cura e de amor para todos que possam estar precisando nesse momento. Inspira e expira. Fique na presença do amor e da luz, enquanto você acolhe mais gratidão e mais luz para dentro do seu coração. E ao mesmo tempo compartilha com todo o universo essa energia linda que existe dentro de você. Inspira, sentindo seu corpo expandir quando o ar entra. E expira, sentindo seu corpo relaxar quando o ar sai. Inspira, crescendo, se conectando com o céu e o universo à sua volta. E expira, se conectando com a Mãe Terra que te apoia e te nutre. Trazendo a sua consciência para a sua respiração, para o seu corpo. Gentilmente saindo, se retirando desse lindo lugar, voltando para a consciência daqui e agora. E devagar, abrindo seus olhos quando você estiver pronto. Enquanto a gente finaliza essa meditação, seja grato por esse dia, pela sua respiração, por esse momento de paz e conexão. E lembre-se, a vida é bonita de todas as maneiras que ela possa se manifestar. Que você possa sempre sentir a felicidade, o amor e a luz que existe dentro de você. Namastê. The same flower.